E aí, pessoal, tudo bem? Hoje acabou que não deu aqui, joguei bem abaixo do que eu podia ter jogado, mas o menino também jogou super bem, estou muito feliz com a semana. Agora é seguir trabalhando, seguir treinando bem forte, que é só o começo. Daqui a pouco voltar para os filtros firme e forte. Forte abraço a todos, valeu!